Então, o maior projeto que eu entendo, que eu vejo, que eu penso, é uma luta incessante pelo respeito ao dinheiro público. O meu projeto é uma luta incessante de respeito ao dinheiro público. Você acha que o dinheiro público é mal empregado? Se ele está sendo bem empregado, ele pode ser melhor ainda. Entendeu? Ele pode ser melhor ainda. Então, se você consegue ocupar uma vaga sem compromisso com, né, os grandes financiadores de campanha, você consegue ter uma candidatura, um mandato assim, independente, então você consegue ter fiscalizar melhor o dinheiro público. Então, o meu maior projeto para mim, para a cidade de Guarapari, como pré-candidato hoje, é fiscalizar, é buscar respeito, é buscar transparência com o dinheiro público. Você falou que você, uma vez sendo candidato com um determinado candidato a prefeito, e ele ganhando, você conseguiria, por isso que eu entendi, implementar o seu projeto. Se você é candidato com ele ganha, você ganha, mais fácil. Não há garantia. Não há garantia. Sim, sim. Há uma possibilidade melhor, sim, sim, ou maior. Sim. Mas garantia a gente não vê, porque o Júnior da Escola, quando esteve aqui, falou uma coisa interessante. Dê poder ao homem, conheça-o. Com certeza. E é assim que a gente tem visto, tanto no Executivo quanto no Legislativo. Agora, com relação ao dinheiro público, a gente está já chegando ao final do programa, com relação ao dinheiro público, com relação ao dinheiro, né, que é empregado em campanha, você concorda que um vereador, um deputado, um prefeito, deputado seja em qualquer esfera, gaste, por exemplo, 1 milhão numa campanha? Vamos falar de vereador, que é o caso que você é pré-candidato hoje, que gaste 300 mil, 500 mil na campanha, sendo que às vezes o valor do salário dele não vai dar aquilo. Você concorda com isso? O que você acha disso? É interessante, né, quando a gente participa de uma entrevista com o Fabiano, que ele é muito inteligente nas suas perguntas e tem a inteligência da resposta da pergunta. Às vezes eu paro para pensar e fico fazendo conta, né? Como o cara fala para você, não, para você ser candidato, você tem que ter pelo menos 200, 300 mil para gastar em campanha de vereador, se referindo ao município de Guarapari. Mas se você for ver pelo salário, o cara não consegue ganhar isso. Então, isso daí, sabe o que acontece? Eu acho que o eleitor também poderia observar isso. Quanto mais visibilidade a campanha, maior investimento. Maior investimento. E, na minha opinião, isso aí é um político perigoso para o município, ou até mesmo para o Estado. A gente está falando agora de uma campanha pré-candidato para o ano que vem. Mas se você vê uma campanha com 40 carreata, com 50 carros adesivados, e bota gasolina aqui, bota gasolina aqui, ali, na minha opinião, esse candidato não deveria nem ter voto. Porque não é possível o cara gastar 200, 300 mil para ter o salário, que não é ruim. Eu não estou dizendo que o salário de vereador é ruim, não é ruim. Mas com esse investimento não tem lógica. Se você fizer a conta, essa conta não vai fechar. Não. Bom, a gente já finalizar. Guarapari. Eu já falei isso aqui para alguns entrevistados que vieram aqui. Eu recebi um tesouro aqui, falando de turismo desde 1986, 87. Está guardado aqui. E lá se falavam praticamente as mesmas coisas que se fala hoje do turismo de Guarapari. Que Guarapari é o cartão de visita do Estado. Guarapari tem jeito? Então, como já em outro bloco você me perguntou, eu sou evangélico, mas eu procuro ter uma mente muito aberta para as coisas. É, se você fosse referir, por exemplo, aqui perto de nós, aqui, o Carnaval do Rio de Janeiro, quando acaba o Carnaval, é de conhecimento de todo mundo, precisa ser carnavalesco, eles já estão preocupados com o Carnaval do ano seguinte. Guarapari se fala em cidade turística, mas a gente tem feriado, aí tivemos aí feriado que às vezes é sexta-feira, você não vê a programação nenhuma para sexta, sábado e domingo, por exemplo. Precisamos de, por exemplo, um prefeito dentro da sua pergunta que tenha uma preocupação para elaborar um calendário turístico para a cidade. Não ficar, por exemplo, aguardando a demanda dos turistas que chegam na nossa cidade, que são muito bem-vindos, são bênção na nossa cidade, antes do Natal, e às vezes, de acordo com a data do Carnaval, vão embora depois do Carnaval.
E aí você pega, vamos botar que seja 3 meses, entre dezembro e depois do carnaval, ou 2 meses, você pega de 9 a 10 meses sem nada. Com praia, com feriado. Então há uma necessidade de elaborar um calendário turístico para a cidade. Essa fala também eu já ouvi de muitos, muitos políticos eleitos, inclusive. Dantas, obrigado por você ter comparecido ao nosso programa. Dantas, Deus é fiel, Dantas Ebenezer, assim que ele gosta de ser chamado. Obrigado, você é sempre bem-vindo aqui. Obrigado pela sua presença. Fique à vontade para você fazer as suas considerações finais. Eu creio no município, eu creio no Estado e eu creio no Brasil melhor. Tenho 7 camisas dessas que serão usadas o ano que vem. Essa aqui é amarela, escrita em verde. Eu tenho amarela, escrita em preta. Então, você que me acompanha no dia a dia, nas redes sociais, você vai me ver. Essa eu coloquei a propósito hoje, mas só serão usadas a partir do dia 1º de janeiro de 2020. Deus abençoe você, Deus abençoe a sua família. Forte abraço, obrigado Fabiano, obrigado equipe da TV Sudeste, Deus é fiel. Nós agradecemos a presença do Dantas, agradecemos ao Fábio Ramos aqui no controle das câmeras, do som, agradecemos a você de casa pelo carinho da sua audiência mais uma vez. A gente é sempre muito grato a você pelo privilégio, pelo prestígio que você nos dá com a sua audiência, com o seu carinho. Agradecemos a Deus pela oportunidade de mais um programa. A gente volta semana que vem com mais Sala de Imprensa. Até lá.